Os bochechos, como que tá? Pra onde estamos indo? Pra Arraiá. Arraiá, festa junina. Hoje é o segundo vídeo. Hoje a gente vai mostrar o evento. Então a gente vai pra mostrar o evento e continuar o vídeo de comidas que a gente começou ontem. Mas lá a gente explica melhor. Então vamos indo com a gente. Hoje o negócio tá mais animado, hein? Nossa. Olha aqui o parquinho. Poxa. Não tem carrinho de bate-bate, senão eu ia, hein? Ó, daqui a pouco uma horinha pra ver, hein? Então, aqui acho que agora dá... Não dá pra ver ainda. Vamos ali, ó. Quando tiver aceso... Vamos lá. A gente tá andando de boa aqui porque tá... a via tá fechada aqui. E só contextualizando o que a gente falou pra vocês, a gente vai gravar 2 vídeos, né? Então esse vídeo de hoje vai ser mostrando o evento, mostrando a fogueira. E também tem um vídeo de comida que a gente vai estar finalizando hoje. Então daqui a pouquinho, daqui 1 hora, tá marcado para as 8, vai ser eles vão acender a fogueira. Um carro. Aí, essa fogueira aí. Aí quando ela acender, a gente vem aqui mostrar. É uma fogueira de 20 metros. A roda da fritura, R$2,50 o bilhetinho. Tá? Meu Deus. Comparado a ontem. Tem nem como comparar isso. Olha, o trem passou sozinho. Sim, mas vamos mostrar o parte do parque. R$2,50 o bilhetinho, ó. Primeiro prêmio é esse ursinho aqui, ó. São mais os brinquedos para as crianças mesmo, né? Por quê? O que que impede a gente de ir? Eu entendi. R$2,50. São os brinquedos infláveis, o escorregador, castelinho, a pista, mais escorregador, pula-pula. Só tem brinquedo inflável. Parque inflável, justo é o nome. Faz sentido? E eu querendo o que? Carrinho de bate-bate. Aí tem os menores pros pequenininhos. O quê? Os brinquedos menores pros pequenininhos. Uma partezinha fechada ali, ó. Você deve poder deixar a criança ali brincando, você pega depois de tanto tempo. É. Mas sinto falta ainda de uma pescaria, de um negócio de argola. Isso aqui sempre dá uns vídeos bons, ó. Aqueles ali de baixo. É, né? Tem touro mecânico também. Não. O quê? Tá bom, nada não. O quê? Não é touro mecânico, você não viu? Meu Deus, é a capivara mecânica. Porque lá do de baixo tem o touro Lá mecânico. embaixo eu tô, mas aqui é a capivara, porque a gente tá em Brusque. Ah não, eu vou ter que gravar isso. Gente. A capivara. Estou chocado com a capivara mecânica. E o outfit de hoje? Calça, camisa que eu comprei na Fange No Brás. Camisa que eu comprei no Brás. O cinto que eu comprei no Brás. Eu tô tipo São Paulo hoje. E hoje tá mais fresco, né? Porque não tá chovendo. Tá mais quente, melhor dizendo. Então dá pra aproveitar mais. E você, deixa eu mostrar. Tem alguém caprichou. Vestido, casaquinho, porque né? Tá frio. Nossa roxinha, a maquiagem que fez, ó. Sardinha, que isso, hein? Brinco. Cadê o brinquinho de quê? Coração. Coraçãozinho. Eu fiz bem chiquinhas também. Quantos milhões de reais no outfit? Enfim, essa parte inflável, né, do parquinho. É só pra criança. Oi? Só pra criança mesmo. Por mais que eu queria ir na capivara. Enfim. Então vamos entrar pro evento? Vamos mostrar lá dentro pra vocês. E já volto. Acho que eu vou levar esse ursinho pra casa, porque ninguém quer levar pra mim. Ó, a gente entrou por aqui, ó. Bem fofo. E aqui logo de cara a gente já tem toda a parte de alimentação do local do evento. Então a gente vai mostrar ainda em alguns desses no outro vídeo. Mas
é descoberta, né? Por isso que ontem, quando começou a chover, esvaziou bastante essa parte. E vamos entrar. Aí lá dentro a gente mostra a partezinha de bebidas e tudo mais. 2,50, gente. Não, aqui pra dentro é só cervejaria mesmo. Toda a parte de chopp, todas as apresentações estão acontecendo nesse local, lá na frente. Então a gente tem várias barraquinhas de vários chopps. E a gente vai passando, vamos passar por eles, que a gente vai no segundo pavilhão, que fica aqui do lado, que fica a parte de empreendimento, vamos botar assim. Tem várias lojinhas, várias... Vamos lá. Nossa, hoje tá muito lotado comparado a ontem. Muito, muito. Mas que bom, né? Porque como isso aqui é solidário, todo mundo que tá aqui tá consumindo, tá ajudando alguma coisa. Menos a cervejaria. Esse copo é seu? Aqui, ó. Cervejaria Brusca. Acabaram de avisar que daqui a pouco vai ter quadrilha também. Ai. Vamos, amor, dançar quadrilha? Mostra ali, ó, como que tá. Palco lá na frente. Essa parte aqui a gente não mostrou ontem, mas a gente já comprou algumas coisinhas aqui. Eu mostrei só comprando doce. Mas a gente já comprou, então aqui ó, Feira Empreender são... Aqui é a parte da feira empreendedor, né? Dá até pra ver aqui, ó. Então aqui tem várias barraquinhas de tudo, não é só de festa junina. Tem de roupa, se quiser comprar uma casa, banco, tem tudo aqui. Dá uma voltinha. Vamos. Porque o intuito disso aqui é Oi? incentivar o comércio local sempre. Brechó sustentável. Secret. Suspiraria. Aí, ó. Ontem eu deixei um dinheiro aqui, ó. Nem na festa junina. Deixa de comprar. A gente sabe que tem uma dessas lojinhas é de uma amiga de um amigo meu. É irmã de um amigo meu. Ela tá na parte do artesanato, eu acho. E todo evento que tem assim, ela tá aqui na cidade. Ela tá aqui participando, né? Sempre vendendo. Que é o que você falou, né? De mover a economia local. Sim. Vamos dar a volta aqui. E aí, vamos aproveitar que estamos aqui e pegar lá o negócio de capivara? Você vai pagar? Então não vamos nem passar aqui desse lado. Olha que maneiro, de madeira. Nossa, olha aqui. Uma fonte. Muito top. A barraquinha que você gravou ontem. É, de doce. É uma pena que não tem doce de jaca. Quer? Uma pena não ter doce de jaca. Não é muito comum. Tem de tudo. Principalmente coisas de capivara. Coisas de capivara que mais tem. Aquele... Ó, como eu falei, a gente já gravou em outros eventos. Inclusive tem uma vela dali que é muito boa. Você veio com sua xuxinha? Sim, Você comprou, né? comprei aqui. Comprei aqui ontem. Vamos, quer gravar um pouquinho? Já sei.
Olha uma planta pra gente comprar pra morrer em casa. Comprei uma garda antiga aqui nessa senhora faz uns 4 anos, ela tá muito boa ainda. Foi em outro evento, né? Foi no Primeiro mercado de bugs que a gente veio. Repete. É que eu comprei 2 brincos com essa moça. No outro evento que teve, que foi o de comida, que a gente tem vídeo, inclusive, né? Mostrou comprando. Foi nessa mesma aqui, Comprei um de coxinha, um brinco de coxinha e outro da Kuromi. Então, mais uma vez mostrando que vários dessas lojinhas aqui já presenciaram em outros eventos, né? Já estiveram aqui. Vou comprar lacinho pra bebê da Sabrina. Acabamos de sair da apresentação do Carcará do Sertão. Muito lindo. Muito lindo. Eu queria ter visto até o final. Só que aí agora a gente veio aqui pra fogueira, que tá na hora, né? Falta 8 minutinhos, vamos acender a fogueira. Tem pouca gente, né? Pouca gente, graças a Deus. Vamos pra lá. Bom indo, a gente vai indo pra lá agora. E chegou a grande hora, uma queima de fogos silenciosos e em seguida prefeito e autoridades. Teremos então fogo na fogueira. Obrigado também ao presidente da Câmara. Gente, cadê minhas fotos nesse momento? Cadê minhas fotos? Eu vou lá em cima. Opa! Apareceu o fogo junino! Aplausos a todos, obrigado pela presença e vamos curtir a festa, porque lá dentro ainda temos muitas atrações. Daqui a pouco, o trio arrumadinho. Tava lá, como é que chover agora aparece. Eu acho que é com essa visão que a gente encerra o dia de hoje, né? Então, Vamos ficar aqui, ó, virado pra cá assim. então a gente finaliza. Amanhã a gente volta ou não? Amanhã a gente vem durante o dia pra comer. A fila vai estar menor. A fila tava muito grande. Então, a nossa fogueira de 20 metros está finalizada agora. Eu acho que é isso. Então, acabamos o sábado por hoje. Até amanhã.